Olá, rapidinho, a parte chatinha antes, já deixa eu passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto, não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, hoje para comentar. Ah, o resultado da Omega Geração acabou atrasando um pouquinho porque durante a manhã eles tiveram problemas técnicos na teleconferência e acabaram passando para as 3 da tarde, o que adiou bastante meu dia. Tá? De qualquer forma, a empresa, a operação de geração de energia, como a gente sabe há bastante tempo, tá? Daqui a pouco eu vou abrir aqui o portfólio de ativos dela, só para ter uma ideia melhor, tá? Basicamente ali renováveis, muito grande parte ali eólica. Tá? A operação muito tranquila novamente, pontualmente não foi o melhor trimestre do mundo. A gente teve um trimestre aí pressionado de leve, tá? A gente tem uma evolução contínua da operação focada em crescimento. A crise hídrica comentada no trimestre passado, no vídeo que está aqui embaixo, né? Do primeiro trimestre de 2021, não preocupa, mas a operação teve um efeito pontual e reversível, pelo que diz a gestão, tá? Negativo, de marcação a mercado de posições de longo prazo em contratos de energia, contratos esses da comercializadora da Ômega. Tá, que faz ali o trabalho agora, ampliando cada vez mais a operação, mas que é recente, que faz o trabalho de comercialização de energia, está causando ali um custo não caixa, é importante lembrar que é não caixa, de 20 milhões de reais, tá? Não preocupa. Na tela, aí, um pouco mais de cor com o gráfico da precificação e o racional da companhia para a possibilidade de reversibilidade desse custo não caixa momentâneo, tá? Então é algo que a gente pode ver voltando para as contas da empresa à medida que o tempo vai passando, tá? A tese continua alinhada, crescimento por alavancagem é um ponto importante, está um pouco menor nesse momento, como proporção da operação. Por quê? Porque a operação cresceu de tamanho, então fazer de fato um crescimento muito agressivo versus aquilo fica muito mais complicado quando você tem uma operação maior do que quando você tem uma operação menor. Tá? E a melhoria operacional fica invalidada nesse trimestre, uma vez que o trimestre foi justamente pontualmente negativo. O segundo semestre, sazonalmente, é em geral mais forte, tá? E aí a gente deve ter uma compensação desse resultado mais negativo do primeiro semestre. A gente acompanha isso há vários anos aí, então não é como se fosse novidade para quem está no ativo, tá? O liability management, o gerenciamento da alavancagem, do endividamento, com movimentos relevantes discutidos na análise do primeiro trimestre de 2021, tá? Com a emissão de bond verde, que teve uma redução ali, se não me engano, de 100 basis points, um ponto percentual, no custo da dívida em geral, tá? Vale dar uma olhada aqui embaixo novamente. Foi bem positivo, tá? Expansão do complexo Suruá foi comentado no vídeo passado, foi uma expansão maior, tá? E nesse trimestre a gente tem justamente aí na tela, tá? As novidades da compra de 50% ali, a assinatura do contrato de 50% do Ventos da Bahia, tá? Em conjunto com a EDF, a Electricité de France, acordado justamente para aquisição de 50% na tela. Como dito, mais informação, tá? O início da operação está marcado para janeiro de 2022, então esse projeto deve começar a operar, se não me engano, consideravelmente antes do Assuruá, que, se não me engano, tá para 2023, tá? A projeção da capacidade instalada com novos projetos aí na tela, só para dar uma ideia de como é que está nesse momento a projeção do portfólio. Eu espero que a gente tenha, à medida que vai passando o tempo, a adição de novos projetos aí, tá? E o portfólio atual da operação, inclusive com as duas operações novas ali que vão ser adicionadas na sequência, justamente para a gente ter uma noção de como é que está o portfólio do ativo. A gente pode ver ali que várias dessas operações são eólicas, tá? Então bem casado com aquilo que foi comentado no começo, e a gente está tendo o início de uma operação de comercialização na empresa, tá? Diga-se de passagem, essa comercialização de energia é algo que vale a pena comentar. Como comercialização geralmente tem margens mais baixas, aquilo ali deve dar uma diluída, deve dar uma aumentada mais agressiva na receita líquida e uma diluída na margem, se a gente comparar com a receita líquida. Como a gente faz aqui pela LBE, né, pelo lucro bruto de energia, não é algo que deve afetar muito a operação, tá? Na avaliação aqui da operação. Receita líquida, passando por um due diligence básico aí que mostra justamente a evolução da operação, a receita líquida de crescimento aí de 90, 97% year on year, tá? Quando a gente bota quarter on quarter, só para ter uma noção versus o trimestre passado, a gente vê ali um crescimento de 7%. É interessante essa comparação, porque ali estava com a mesma capacidade instalada. A gente tem diferenças trimestrais de acordo com várias coisas, incluindo vento ali. Por quê? Porque é muito vinculado à eólica aqui, tá? Então isso aí não deve ser comparado, supondo o mesmo nível operacional, tá? Mas de qualquer forma, não deixa de ser positivo ter essa visão. O LBE, que nada mais é do que a receita líquida menos as compras de energia,
com crescimento de 54% year-on-year versus o mesmo período do ano passado e 12% de queda versus o trimestre anterior. Tá? O EBITDA ajustado com crescimento de 33% year-on-year, tá? Versus o primeiro trimestre de 2020. E a margem vai a 64,3% versus 74,3%, basicamente 10 pontos percentuais de diferença no mesmo período do ano passado. E no período anterior, 74,2%. Então tem uma redução considerável na margem, supondo ali a inexistência daquele delta de marcação ao mercado, a margem seria de 71,4%. Então a gente vê ali que tem um pedaço considerável que é comido por essa despesa não caixa na operação. Tá? O prejuízo líquido vai a 159,6 milhões, como todo o primeiro semestre. A gente sempre vê esse efeito, tá? O prejuízo considerável no primeiro semestre, e aí no segundo semestre a gente tem geralmente uma compensação e um ganho em cima do prejuízo gerado por causa da sazonalidade da operação. Tá? Em geral, a gente tem 60% de EBITDA e por aí vai gerado no segundo semestre, 40% no primeiro, esse daqui é um pouquinho mais afetado negativamente, e a gente pode, inclusive, vir a ter ali aquela reversão daqueles 20 milhões de despesa não caixa por causa da marcação ao mercado. Tá? Então a gente sempre vê isso acontecer, sempre comentado, sazonalidade e fatores pontuais aí afetando negativamente esse resultado no primeiro trimestre, não preocupa. O índice de cobertura da dívida é confortável, tá? Continua muito próximo do que a gente viu no trimestre passado, um pouquinho mais baixo, tá? De 1,78, sempre bom acompanhar. A alavancagem basicamente estável. Vai de 5,08 vezes dívida líquida sobre EBITDA para 4,92 vezes dívida líquida sobre EBITDA. Não é algo que me preocupe, especialmente com a expansão contínua da operação, casada aí com a estratégia de crescimento por alavancagem. Tá? O baixo custo de carregamento atual ajuda, tá? A operação mantendo bem estável esse custo do endividamento, mesmo com a subida de juros e inflação. A gente vê aí em cima a indexação do endividamento, a gente vê que um pedaço considerável ali IPCA. O caixa de aproximadamente 1 bilhão cobre com folga, tá? Um período considerável desse cronograma de amortização de endividamento, não é algo que propriamente preocupe a gente, tá? Minha posição está aqui do lado, estou bem tranquilo com a operação, acho que ainda tem bastante evolução, a gente viu uma queda mais forte recentemente, eu acho que aquilo ali é uma oportunidade de início de posição, se for o caso, ou aumento, se for um preço médio para baixo, vejo aí alguma evolução positiva ainda desse ativo para frente, acho que está muito bem posicionado, tem bastante para crescer. O resultado pontual acaba afetando, especialmente nesse momento de tensão ali no mercado, de forma mais negativa o preço, mas não vejo provavelmente aquilo ali como sendo algo estrutural. E acho que os próximos trimestres devem ser bem positivos, especialmente entrando nesse momento sazonalmente mais positivo para a operação do ano, né, que é o segundo semestre. A operação resiliente, tá? Gosto da agressividade do crescimento que a gente tem ali, que a gente deve ver a continuidade disso. Na adição de projetos, a gente viu o da EDF agora, deve ter uma continuidade nisso à medida que vai passando o tempo. Ótimo investimento para longo prazo, a pressão do primeiro semestre sobre a rentabilidade normal, e ela vem lidando muito bem com o liability management, com o gerenciamento de endividamento. Tá? Estou feliz com as expansões e com a seriedade da gestão, então zero preocupado com o ativo aqui. Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @vesticomsim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre ali tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera, como mero detalhe. Um grande abraço a todo mundo e até a próxima análise.